Shalom, shalom, gente. A presença de Deus seja na sua vida hoje. Vamos lá, estamos de volta. Vai convidando alguém aí, porque hoje eu vou falar sobre o engano fatal. Deixa eu fixar o tema aqui. Vai ser forte demais. Shalom, gente. Deixa eu ver quem está aqui conosco hoje. Espera aí. Meu amigo Pastor Valdiran, Karina, Lediane, Mila, Eleandra, Wedja, Eliane, Nice Almeida, meu querido André, Líria, Maria Ruas, Eleandra, Espiritualidade Perfeita, tudo que eu mais quero. Adriana Ritter, Tarcísio Dias, Ellen Figueiredo, Nascimento, Ivani, Fernando Luiz, quem mais? Thaís, Vera Gomes, Adriana Ritter, eu acho que eu já falei, Eliana. O povo tá chegando, né, gente? Shalom, meu amigo Pastor Valdiran, de volta a Portugal. Que bom, veio aqui no Brasil cuidar do nosso povo, né? Somos muito gratos por isso. Saudade de você, meu amigo. Deixa eu só esperar o povinho chegar, povo abençoado. Amém, gente. Dois minutinhos, tá? Enquanto isso, deixa eu contar aqui. Semana passada eu não estive fazendo live, praticamente, porque eu estive desde segunda-feira passada acompanhando o meu mentor, apóstolo Jefferson Neto, que veio dos Estados Unidos para ministrar em várias cidades aqui do Brasil. Olha ele aí, ó, falando dele, ele acabou de entrar. Então, estive com ele segunda, terça, quarta, num evento de avivamento aqui no campo de São Cristóvão, no Rio de Janeiro, onde eu recebi, como eu não esperava que fosse receber, uma porção de entendimento sobre avivamento, coisa mais linda do mundo. E o pastor Valdiran também esteve ministrando na região de São Paulo, nesse mesmo mover de avivamento, junto com o apóstolo Jefferson. O apóstolo Jefferson ainda vai pregar aqui em Itaboraí, pertinho da minha casa hoje, e amanhã, ou depois de amanhã, ele já volta para os Estados Unidos. Então, o Brasil foi muito beneficiado com esse trabalho, sedentos, que eu pude acompanhar de perto, pelo menos em uma das conferências que ele fez aqui no Rio de Janeiro, e agora estou de volta. Estive também, amém, ó, passando para deixar um abraço para meu amigo apóstolo Ricardo, estou saindo para o culto. Vai na bênção, meu lindo, querido, meu mentor, gente. E estive pregando também sexta e sábado um congresso em São Paulo, na capital, onde eu estive falando sobre tribunais celestiais e conquista de território, numa igreja linda, gente, uma igreja liderada por chineses, coisa mais linda do mundo. E eles foram ativados para levar o avivamento para a China. Eles vão à China esse ano ainda, depois vão a Jerusalém, estarão levando o avivamento, levando a unção, levando a autoridade espiritual que foi ministrada ali. Mas enfim, estou com saudade de vocês devem ter percebido que eu estou meio cansado ainda,
Eu sou uma pessoa que se cansa. Antigamente eu não me cansava, mas agora me canso. E eu quero, gente, a ajuda de vocês para vocês compartilharem um pouquinho essa live agora, porque nós vamos entrar na live de número 18, hoje, né, agora, a live de número 18 da nossa série sobre Yeshua revelado, e a live de hoje você vai ficar muito impactado, que eu vou provar que vai ter muito ministro de libertação indo para o inferno, vai ter muito ministro de cura indo para o inferno, e vai ter muito ministro de quê? Deixa eu ver de que mais. Profeta, vai ter muito profeta indo para o inferno. E palavras de Jesus. Nós estamos no capítulo 7, na penúltima live do capítulo 7 de Mateus. Né? Amanhã nós vamos falar sobre a casa firmada na rocha, que é o último assunto do capítulo 7. Mas hoje nós vamos falar sobre esse texto aqui. Mas eu preciso que vocês convidem pessoas. Eu já vou falando enquanto vocês convidam. Que o Senhor Jesus nos dê graça, sabedoria para falar. A leitura de hoje, Mateus capítulo 7, versículo 21. Prestem muita atenção nisso. Prestem muita atenção. Palavras do Senhor Yeshua. Nem todo aquele que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas apenas aqueles que fazem a vontade do meu Pai Celeste. Naquele dia muitos dirão, Senhor, Senhor, nós profetizamos em seu nome. Em seu nome, nós não expulsamos demônio? Senhor, em seu nome nós não curamos, não realizamos milagre? Então eu lhes direi na cara, nunca vos conheci. Afastem-se de mim, praticantes daquilo que é contra a Torá, a lei. Que texto forte, gente. Que texto forte. Será que outras pessoas merecem que você convide para ouvir essa palavra? Envia essa live agora, rapidamente, para profetas, para libertadores, para ministros de milagres. Porque tem muita gente que está achando que está abafando porque é usado por Deus. Mas esse texto aqui mostra que isso não significa absolutamente nada. É importante? Claro que é. Até Jesus profetizou, até Jesus expulsou demônio. Mas não é a base que garante a salvação. Então vamos lá? Vamos caminhar juntos? Começo do texto, o Senhor está dizendo, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no reino do céu. Então, gente, o reino do céu, ele tem duas explicações. Deixa eu só marcar isso aqui, que é uma revelação. O reino do céu tem duas explicações. O reino do céu no céu, né? O reino do céu no céu, o que é o reino do céu no céu? É a salvação. É você morar na eternidade. É o reino do céu no céu. Então, quando Jesus diz, nem todos aqueles que dizem Senhor, Senhor, vão herdar ou vão entrar no reino do céu, ele está dizendo, nem todos que dizem Senhor, Senhor, vão para o céu. Mas o reino do céu, ele também fala de reinar na terra. Isso é muito forte. Porque, meu Deus, o que eu vou falar agora vai ser duro para algumas pessoas. Quando Jesus diz, é chegado o reino de Deus, é chegado o reino do céu, ele está falando sobre o reino do céu na terra. Então ele está dizendo, nem todo que diz Senhor, Senhor, herdará o reino do céu, vai viver o reino. Vai viver o reino. Se você entra numa igreja pentecostal, me perdoe falar isso, gente. Eu amo a noiva do Senhor. Mas eu sou um profeta de Deus e eu preciso denunciar sempre através da palavra, para não ser duro demais. Se você entra numa igreja pentecostal, 99% das pessoas que vivem dentro da cultura pentecostal estão vivendo em crise. Crise financeira, crise na saúde, crise no casamento,
miséria daqui, problema dali, problema daqui, miséria dali. São pessoas que dizem Senhor, Senhor, mas não estão vivendo o reino dos céus. Porque o reino do céu é saúde, o reino do céu é família, é filho crente, filho abençoado. Não é filho nas drogas, não é filho na prisão, não é filho no lesbianismo, no homossexualismo. O reino dos céus é casamento saudável, o reino do céu é saúde, boa aparência, prosperidade, aluguel pago em dia. É o reino do céu na tua vida. As evidências do reino, elas vão ter que tocar em todas as esferas da sua vida. Não adianta você dizer assim, aleluia, Deus é comigo. Por que eu bato muito na igreja pentecostal? Por que eu bato muito? Porque a igreja pentecostal tem uma necessidade de mostrar que tem poder. Você vai na igreja batista, está todo mundo quietinho lá, dando glória a Deus e orando. Você vai na presbiteriana, está todo mundo dando glória a Deus e orando. Você vai numa comunidade evangélica, o pessoal está com a mão levantada. Agora, quando você entra na igreja pentecostal, o cidadão está rodopiando lá na frente, dando salto no giraia, dando cambalhota, a irmã está profetizando o casamento, nem casada ela é, está aquela balbúrdia. E quando você vai olhar, está todo mundo vivendo uma vida de fachada. Mas estão dizendo Senhor, Senhor. Estão dizendo aleluia. Estão adorando, estão pregando, estão servindo, estão fazendo, estão acontecendo. Então, a primeira coisa que eu ainda estou no mínimo da introdução. Quando Yeshua diz, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino, ele está dizendo do reino do céu, mas está dizendo do reino da terra também. Não basta você dizer Senhor, Senhor. Existe uma regra para entrar no reino. E eu vou falar ela no final da live. Está fazendo sentido para você, crente? Agora, o que não é a regra? A regra não é dizer que é crente. Eu sou crente. Quantas pessoas você encontra na rua que diz que são crentes? Que diz que são evangélicos? Quantas pessoas você encontra na faculdade que diz que são evangélicos? Aí você vai olhar de longe, de evangélico não tem nada. Quantas pessoas se identificam como cristãos? Nem? Eu conheço pessoas que são pastores. Outro dia me ligaram. Apóstolo, eu quero pedir socorro seu. O que a senhora quer? Um apóstolo conhecido teu da internet me vendeu um curso de anjos custando R$2.000. E eu comprei por engano, eu fui ludibriada, passei meu cartão e não podia. Eu estou pedindo dinheiro de volta, ele não quer devolver. É um direito que eu tenho, eu não usei o curso, eu me arrependi na hora que eu passei o cartão. E eu tive que pedir para o irmão misericórdia. Aí o irmão falou assim, mas eu não tenho dinheiro, eu gastei o dinheiro. O nome do evangélico está sujo na praça. O nome do cristão está sujo na praça, né? Ainda mais aí depois da queda do Bolsonaro, o nome do evangélico ficou sujo na praça. Então é isso que o Senhor Jesus está dizendo aqui. Não adianta dizer que é crente para achar que vai para o céu. Não se engane, isso é um engano fatal. Quando chegar no dia, ele vai dizer, não te conheço. Não adianta dizer que frequenta a igreja. Ah, não, mas eu sou firme. Meu marido que não é firme, eu sou. Se bobear, teu marido vai para o céu, você fica. Frequentar a igreja não é evidência de salvação. Frequentar a igreja é evidência de comunhão. E olhe lá, porque tem gente que vai para a igreja atormentar a vida dos outros. Tem gente que Jesus ia falar, fica em casa, filho, fica em casa. Hashtag fica em casa. Na igreja você só tormenta. Vocês estão entendendo? Então não se trata de falar que é crente. Não se trata de ir para a igreja. Não, mas eu profiro com a minha boca que Jesus Cristo é o Senhor. Aleluia. Mas nem todo aquele que diz Senhor, Senhor estará salvo. Nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino. O reino
não tem a ver com a sua religiosidade. O reino não tem a ver com a ideia que você tem de evangelho. O evangelho não é o que você pensa sobre ele. O evangelho, ele é uma coisa só: a palavra, a Torá. E eu vou provar isso no final dessa live. Esse texto fala sobre a Torá. Não fala sobre o quanto você cura, não fala sobre o quanto você profetiza, não fala quanto você adora, não fala quanto você vai à igreja. Não tem nada a ver com isso. Tem a ver com a Torá. Tem a ver com a palavra. Para quem não sabe o que é Torá, a Torá é a Bíblia. Mas é o Antigo Testamento. Só tem o Antigo Testamento, querido. O Novo é a explicação do Antigo. É tudo uma coisa só. Jesus falou no capítulo 5 de... capítulo 4, se eu não me engano, 5 de Mateus, eu não vim aqui abolir a Torá, eu vim aqui explicá-la. O Novo Testamento é explicação apenas. E é Cristo se revelando, a palavra se manifestando. É por isso que vai dizer aqui no capítulo, ainda no capítulo 7, no finalzinho do capítulo 7 de Mateus, diz assim: e as multidões se maravilhavam da forma que ele ensinava, porque ele não ensinava como os mestres, mas como quem possuía autoridade própria. Porque os mestres ensinam a Torá. Jesus ensina ele mesmo, ele é a Torá. O verbo que se fez carne habitou entre nós. Então veja bem, para quem está chegando aqui atrasado, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas apenas aquele que faz a vontade do meu Pai Celestial. Naquele dia muitos dirão, Senhor, Senhor, nós profetizamos em seu nome, expulsamos demônios, realizamos milagres em seu nome. Então eu lhes direi na cara, nunca vos conheci. Afastem-se de mim, vocês que não praticam a lei. Não praticam a lei. Entende? Não tem a ver com o quanto você é adorador. Adorador também vai para o inferno. Não, mas eu cantava Yeshua. Nem todo aquele que diz Yeshua, Yeshua vai entrar no reino. Existe uma regra específica para entrar no reino dos céus: fazer o que o Pai deseja. Ah, mas eu faço boas obras. Não é disso que eu estou falando. No final dessa live eu vou dizer o que o Pai deseja. Mas antes disso, Jesus está dizendo aqui, ó: nem todo que diz Senhor, Senhor entrará no reino, apenas o que o meu Pai Celestial, apenas quem faz o que o meu Pai Celestial deseja. O que será que o Pai deseja? Vou falar daqui a pouco. Mas antes disso, ele vai dizer assim: olha só o que eu vou falar, gente. O que eu vou falar é muito forte. O que eu vou falar é muito forte agora. Muitos vão dizer: Senhor, nós não profetizamos em seu nome? Então vamos lá. Primeiro lugar, profetas. Quantos ministérios de profeta você conhece? Quantos ministérios de profeta você acompanha? Não os conheço, não tenho nada com eles. Estou te dando um exemplo, porque a gente fala assim: nossa, Deus usa porque é profeta. Milhares de pessoas seguem porque é profeta. Profetizou na minha vida. Amém. Só que Jesus está dizendo aqui que muitos vão dizer: Senhor, eu tinha um ministério de profeta. Aí tem outro. Vou botar para você ver. O outro vai dizer assim: Senhor, nós expulsamos demônios em seu nome. É o ministério dos libertadores. Você já percebeu que são os ministérios que você curte? Já percebeu que são os ministérios que você curte? Ou é da profecia, mas eu gosto de seguir porque profetiza. Eu já entro na live botando meu nome para ver se a pessoa profetiza. Libera uma palavra para mim, profeta. Ou do ministério de batalha espiritual, né? Libertadores, né? Aí fica batalha espiritual, e trono, e demônio, e principado. E você fica ali o dia inteiro curtindo, absorvendo assuntos de batalha espiritual. Legal. Deus também usa os libertadores. Jesus era um libertador.
E aqui, no final, ele vai dizer aqui, o terceiro ministério. Em teu nome, Senhor, nós realizamos milagres. Milagre. A palavra milagres no original aqui, é isso aqui, ó. Curas. Então, deixa eu exemplificar para vocês. Vou falar sem citar conhecidos meus, para não parecer que eu quero exemplificá-los aqui na minha live. Vou falar gente distante. Ministério de Libertação. Edir Macedo, é um exemplo. Edir Macedo. Ministério de Curas. R.R. Soares. Ministério de Profecia, tem outros por aí. Por quê? Porque são as maiores igrejas que existem. Por quê? Porque são igrejas que encantam, o assunto é encantador. É necessário ter profecia. Mas a profecia precisa ser um acessório do mover da palavra. O ministério que subsiste só pelas profecias, ele pode estar no engano fatal. O ministério que subsiste só pelas curas, 90% do culto é cura. 90% do culto é profecia. 90% do culto é libertação. Pode estar no engano fatal. E eu vou provar isso aqui. Então, não se iluda pelo fato de você ser uma pessoa que vai de congresso em congresso acrescentando patentes ao teu ministério de libertação. Isso não é o suficiente. Porque muitos disseram, Senhor, em teu nome expulsamos demônio. E ele vai dizer, não vos conheço. Saiam de perto de mim. Não se iluda em dizendo, Deus me usa. Tem muita gente que me chama aqui dizendo, Deus me usa nas curas. E eu acho legal que geralmente essas pessoas falam assim, só peço que ore pela minha vida, que eu estou passando por uma crise financeira. Estou com problema no casamento, mas Deus me usa nas curas. Não se engane achando que você... O fato de você estar em um ministério de cura e ser usado na cura é a garantia de que você está no caminho certo. Mesma coisa é profecia. Já parou para perceber que existem profetas nas igrejas que Deus usa? Você fala, Deus usa aquela irmãzinha. Deus usa aquela irmãzinha. Mas às vezes ela ainda não está se movendo no reino. Ela se move na religião. Se move na religião, está lá no culto, entrega o manto, entrega o rolo, vai na casa dos irmãos, come salgadinho no final do culto, se move na religião. Depende da misericórdia de vocês. Então Jesus está sendo muito objetivo aqui, gente. Muitos que profetizam em meu nome, muitos que dizem, Senhor, em teu nome eu expulsei demônio, muitos que dizem, Senhor, eu fiz milagres e curas em teu nome, ele vai dizer... Ah, eu nunca vos conheci. Imagina, a palavra nunca é uma palavra muito forte. Nunca vos conheci. Sabe o que significa isso? Não precisa conhecer Jesus para expulsar demônio. Meu Deus. É forte ou não é, gente? Escreve aí se é forte ou não é. O que vocês acham? Não precisa conhecer Jesus para expulsar demônio. Não precisa conhecer Jesus para ser profeta. Em teu nome eu profetizei. Nunca vos conheci. Não precisa conhecer Jesus para curar. Apóstolo, então o que, que eu preciso conhecer? O nome. Em teu nome eu curei. Em teu nome eu expulsei demônio. Em teu nome eu profetizei. Gente, sabe o que, que acontece? Os evangélicos acham que estão abafando porque conhecem o nome. Conhecer o nome não é conhecer Jesus.
O nome tem poder. Pastor Diego, esse ensino vai bugar a mente de muitos. Discordo. Esse ensino vai consertar a mente de muitos. Vai consertar. Porque eu estou 100% na palavra. Estou 100% na palavra. Vocês estão entendendo, gente? Então, esse é o engano fatal. Por que engano fatal? Porque você só vai saber a porcaria que está a sua vida quando você chegar no dia do julgamento. Que você vai falar, Senhor, o Senhor está me confundindo. Eu expulsava 10 demônios por dia. Eu derrubei o trono de Afrodite. Eu derrubei o trono de Horus. Eu sou o libertador intergaláctico. E Deus vai dizer, eu não te conheço, fatal, não tem negociação, fim de papo. Engano fatal. Agora, o que eu prometi para vocês, ele disse, nunca vos conheci, afaste-se de mim, praticantes do que é contra a lei. Já falei para vocês, a palavra lei significa Torá. Jesus está dizendo, nunca vos conheci, afaste-se de mim, praticantes do que é contra a Torá. Jesus está falando, vocês fazem cura, vocês fazem milagre, vocês fazem profecia, mas vocês não estão honrando as escrituras. O ministério de vocês está envolvido com heresias. Contra a Torá significa heresias. Apóstolo, curar é heresia? Não. Mas a maneira que você cura é. Apóstolo, profetizar é heresia? Não. Mas a maneira que você profetiza é. Apóstolo, expulsar demônio é heresia? Não. Mas a maneira que você expulsa é. É disso que ele está falando. Afaste-se de mim, praticantes do que é contra a lei, do que é contra a Torá, né? Então, esses ministérios, se não tiverem conexão direta com a escritura, por isso recentemente eu fiz uma live dizendo, vamos diminuir a intensidade dessas pregações de tronos, vamos diminuir os exageros nas pregações de anjos, vamos diminuir algumas coisas, porque nós estamos saindo da Torá, nós estamos saindo da palavra. Apóstolo, o senhor está sendo judeu demais. Não seja idiota. Eu estou sendo bíblico. Você que me acompanha desde o início da pandemia, você me via fazendo live com a Bíblia na mão? Não. Agora eu estou fazendo, por quê? Porque eu senti uma necessidade de dar para vocês um alimento extremamente bíblico, para que não fique dúvida, que eu quero fazer parte de um avivamento, e o avivamento começa no reencontro com a palavra, entende? Como é que são os ministérios de cura hoje? Como é que são os ministérios de libertação hoje? Como é que são os ministérios de anjo hoje? Como é que são os ministérios proféticos hoje? A maioria deles tem heresias, né? A Lucileide está dizendo, dá um exemplo. Dá exemplo é difícil, porque eu acabo ferindo as pessoas. Entende? Mas um exemplo é ficar inventando o nome de demônio para a gente ficar fazendo, dando curso para você ser liberto de um demônio que a gente nem sabe se existe. Um exemplo, ficar dizendo que anjo vai vir te visitar, ficar conversando contigo, mas a tua vida não muda por nada. Um exemplo, é cura falsa, pegar uma perna, encostar na outra e ficar fingindo que eu me esticou. Entende? Levantar paralítico, que é bom nada. É. Um exemplo, são profecias do óbvio, né? Fernando, vender cajado também. Tá certo, é por causa disso que pessoas vivem na miséria, porque é idiota. Eu vendo o que eu quiser, rapaz. Qual o problema de vender cajado? Se eu estivesse com você aqui perto, eu não ia vender um cajado para você. Eu ia te dar uma cajadada. É mole. Eu ensinando algo sério, eu vou bloquear esse idiota aqui. Tá vendo? Eu estou ensinando algo sério,
e vem um ignorante com cérebro pequeno botar o ponto de vista ridículo dele, né? Vou até aproveitar a possibilidade, já que ele falou que vender cajado é uma coisa da herege, vou vender um aqui, mano. Vou aproveitar para vender. Esse aqui eu fiz, ó. Vou mandar pro André, meu discípulo, que tá aí, ó, com as 22 letras hebraicas, ó, com a ponta de fogo queimada no fogo para simbolizar o toque no fogo, né? Cajado artesanal, tá escrito em hebraico aqui, em grego aqui, Andreas, que significa humano ou homem, é André. Coisa mais linda, viu? Quem quiser comprar um cajado, tô vendendo. Heresia não é vender. Heresia é extorquir. Heresia, se vocês perceberem, tanto o ministério de cura, quanto o ministério de profecia, quanto o ministério de anjo, e quanto o ministério de libertação, é isso aí, André. Esses quatro ministérios que eu acabei de falar, eles vão envolver o quê? Exploração financeira, muitas vezes. Exploração da fé do povo. Entende? Então Jesus está falando sobre você aplicar ao ministério de libertação, preste atenção nisso, você aplicar ao ministério de cura, você aplicar ao ministério de profecias, egocentrismo. O que é egocentrismo? Eu sou o grande profeta, me procurem, porque na minha igreja o profeta sou eu, super profeta, eu curo. Sabe aquelas igrejas que fazem um evento, fazem um banner, venham, tragam os doentes, porque o irmão da cura. Coisa mais linda que eu vi hoje, essa semana, foi o meu mentor, apóstolo Jefferson Neto, fazendo um evento de cura aqui no Rio de Janeiro. Ele mandou todo mundo fechar o olho e falou assim: uma unção de cura vai passar no meio de vocês. E orou. Não saiu botando a mão, fazendo show, não. No mesmo dia, nós estávamos no restaurante jantando, choveram testemunhos de milagre. Porque a ideia do avivamento não é você trazer o holofote da sociedade para você. A ideia do avivamento é você tirar o holofote de você, para que todos tenham uma experiência com o poder de Deus, para que todos tenham a experiência com cura, com libertação. Entende? Então nós vemos nesses ministérios que Jesus está denunciando aqui, é Jesus que está denunciando, gente. Tem gente que vai ficar assim: eu estou chateado com o apóstolo Ricardo porque ele falou mal do meu ministério. Não, eu estou falando a palavra de Jesus. Nesses ministérios tem essa coisa, esse perigo, o perigo do show. Tinha um programa na televisão antigamente chamado Show da Fé. Eu falei: nossa, agora fé é show? Né? Então qualquer pequeno desvio, qualquer pequeno desvio que tire o seu ministério da palavra, aqui está o resumo da live, qualquer pequeno desvio que tire o seu ministério da palavra, querida, querido, ele lhe dirá: nunca te conheci, afaste-se de mim, praticantes do que é contra a lei. Isso é muito comprometedor, gente. Essa palavra aqui de hoje, me perdoe, eu estou um pouquinho duro aqui, porque você tem que entender o que eu estou dizendo. Essa palavra de hoje aqui é uma palavra para dar medo. Essa palavra é para você passar o teu ministério no raio-x e chegar no domingo na igreja, você que é pregador, você que é pastor, e falar assim: mudei o meu discurso. Mudei o meu discurso, vou corrigir isso, vou corrigir isso, vou corrigir. Não tem problema corrigir. Pelo menos você vai ser salvo. Salvo na terra e salvo no céu. Quem sabe a tua liberdade, o seu milagre financeiro não depende de um reposicionamento ministerial. Hã? Quem sabe a resolução do problema dos seus filhos não depende de um redirecionamento ministerial. Quem sabe a restauração da tua casa
não depende de um redirecionamento ministerial. Quem sabe o crescimento da tua igreja não depende de um redirecionamento ministerial. Para que não seja apenas o nome de Jesus, que seja o próprio Jesus na sua igreja. Porque no nome de Jesus você faz tudo, mas na presença de Jesus você é tudo. Você tem tudo. Para de ser religioso. O religioso vive no nome. Claro que o nome é precioso. Mas o nome, ele só te dá poder. Em meu nome expulsarão demônios. Em meu nome curarão enfermos. Entende? A maioria da religião evangélica é baseada no nome e não na presença. Não na presença. Você sabia que quando você está na presença, às vezes você nem precisa falar o nome? Eu já expulsei demônio sem falar o nome de Jesus. Só chegando perto do endemoniado. E o endemoniado correu gritando. Por quê? Porque é a presença. Quando você está na presença, às vezes você não precisa nem pregar. A glória tomou tempo. Eu achei legal porque essa igreja que eu preguei no final de semana, que é uma igreja de chineses, eu estava pregando na sexta-feira e de repente eu fiz assim. Como é que foi? Foi um louvor antigo. Tipo, por exemplo, a honra. Mas foi só no gogó e baixinho. A glória, a força e o poder. Quando eu fiz isso, a igreja começou a chorar, falar em línguas, sentir a presença de Deus tremer. Todo mundo sentado. Aí a apóstola da igreja, depois do jantar, falou para mim assim: apóstolo, como é que você consegue fazer aquilo? Você não precisou gritar, não precisou de instrumento. Eu achei engraçado. É porque é a presença de Jesus. A presença de Jesus. Então Jesus, ele quer que você ame a presença. Agora, a presença de Jesus, ela não é mística. O que é a presença de Jesus mística? Jesus, eu quero a tua presença, eu quero a tua presença, venha com a tua presença. Isso é místico. Por que é místico? Porque um macumbeiro pode fazer, um católico pode fazer, um espírita pode fazer. É um pedido sem compromissos. É um pedido sem compromissos. A presença de Jesus é baseada na palavra. Ele é o verbo. Então, você lendo a palavra, você estudando a palavra, você meditando na palavra e principalmente você obedecendo a palavra. Desde Gênesis até Apocalipse. Você vai fazendo isso e você vai perceber que o nível da presença de Deus na sua vida vai aumentar. O nível da presença, ele é conectado ao nível da palavra. Eu falei sobre isso na pregação, vou falar aqui de novo. É por isso que eu admiro o meu amigo Judá Bertelli, Judson de Oliveira, que toda vez que eu olho para eles estão lendo a palavra, estão falando da palavra, estão beijando a palavra, estão cortejando a palavra, e eles estão sempre cheios da presença de Deus. Enquanto você visita muitos ministérios de tagarelas aí, que fala, ensina, mas você não vê a Bíblia, você não vê um versículo bíblico muitas vezes. É só crendices. E porque o povo segue? Porque o povo está vazio. Amém, gente? Então é isso. Recado entregue. Amanhã vai ser a nossa última live do capítulo 7 de Mateus. E amanhã nós vamos falar sobre esse texto aqui, ó.
Portanto, quem ouve minhas palavras, estou falando da palavra aqui, ó. Portanto, quem ouve minhas palavras e age baseado nelas, meu Deus, será como um homem sensato que construiu a sua casa na rocha firme. Choveu, rios transbordaram, sopraram ventos contra a casa, mas ela não caiu, porque sua fundação estava na rocha, e a rocha é palavra, e a rocha é Cristo. Mas quem ouve essas palavras e não age baseado nelas, olha aí, será como um insensato que construiu sua casa na areia. Choveu, rios transbordaram, o vento soprou a casa, ela caiu, e a sua queda foi terrível. Quando Yeshua acabou de dizer essas coisas, as multidões se maravilharam pela forma que ensinavam, porque ele não as ensinava como mestres da Torá, mas como quem possuía autoridade própria. Amém? Então amanhã nós vamos finalizar Mateus 7, para depois de amanhã nós entrarmos em a cura de um leproso. Aí já vamos começar a falar de milagres, vai ser tremendo. Tá bom? Deus abençoe vocês, que a presença do Senhor Jesus e Yeshua seja na sua casa, tá bom? Amém? E lembre-se, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, nós expulsamos demônios, nós profetizamos, nós curamos enfermos e fizemos milagres. Cuidado. Engano fatal. Ele dirá: apartai-vos de mim, vocês que não praticam a palavra do meu Pai. Shalom. Tchau, tchau.